Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui no canal. Gabriel fala pela primeira vez após ser eliminado. Vamos acompanhar o vídeo? Fala, rapaziada, eu tô aqui para agradecer todo mundo que me apoiou, que entendeu meu lado, a galera do Twitter, do Instagram, de todas as redes sociais que eu nem imaginava todo esse carinho. Eu tô numa correria aqui, agora eu tô aqui no camarim da Globo gravando muita coisa, ensaio, programas. Então, assim que eu tiver um tempinho, eu prometo dar uma atenção maior com vocês. Vamos tentar fazer uma live juntos. E aí a gente conversa, troca ideia, comentários. Quero ouvir vocês mais próximos também. E a gente vai se falando, tá bom? Assim que der, prometo para vocês que eu vou dar a mesma atenção que vocês me deram durante esses 15 dias, que pareceu 15 anos, mas tá tudo certo comigo, tô com a cabeça tranquila e a gente vai lidando aí com vamos digerindo junto essas informações, tá bom? Beijão. De novo, gratidão. Olha quem tá aqui, gente boa. Hoje, Big Terapia com esse cara aqui, vocês não podem perder. Foi super de Foi boa. tranquilo, foi com areia, mas foi tranquilo. Eu tô filmando de ponta cabeça. Não, mas não faz diferença Não sei se isso é aí. problema. Não, você na verdade, você tá desorientado. Você causa, você precisa dormir. Gostaram? Deixem nos comentários. Se não for inscrito aqui ainda no canal e quer acompanhar tudo o que rola, já se inscreve e já deixa seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.